Olá, uma boa noite a você que está sintonizado na TV Câmara de Cubatão. Dentro de alguns instantes, teremos início à sessão solene da Semana da Família, que terá como orador oficial o bispo Dom Tarcísio Escaramuça, diretamente do plenário da Câmara Municipal de Cubatão. Você também pode nos acompanhar pelo canal 9 da NET, pelas nossas redes sociais TV Câmara Cubatão ou pelo site cubatão.sp.leg.br. Aguardem! Boa noite a todos. Em nome de Deus e da lei, declaro aberto a presente sessão solene alusiva à Semana da Família em 2019, em cumprimento ao Decreto Legislativo número 99/1999, de 10 de agosto de 1999, de autoria do ex-vereador Donizete Tavares do Nascimento. Convido para fazer parte da mesa as seguintes autoridades: Reverendíssimo Padre John Chunga, da paróquia Nossa Senhora da Lapa. Reverendíssimo Padre Eni Roque Ballerini, da paróquia São Francisco de Assis. Reverendíssimo Padre Wilson, da paróquia São Judas Tadeu. Reverendíssimo Padre José Paulo, assessor eclesiástico da Pastoral Familiar. Excelentíssimo senhor Donizete Tavares do Nascimento, digníssimo ex-vereador, ex-vice-prefeito e autor do decreto que institui a sessão solene da família. Excelentíssimo senhor Pedro de Sá, vice-prefeito municipal de Cubatão. Excelentíssima senhora Renata Almeida dos Santos, chefe de gabinete do prefeito municipal de Cubatão. Reverendíssimo Dom Tarcísio Escaramuça, bispo da Diocese de Santos, orador oficial desta solenidade. Ouviremos agora a execução do hino de Cubatão e do hino nacional brasileiro.
liberdade, desafio o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, toda pátria, salve, salve, Brasil, o sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és o Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil.
Desde 1973, a Igreja Católica do Brasil celebra a Semana Nacional da Família. A tradição começou nas comunidades da Diocese de Santos. Anualmente, a Coordenação Nacional destaca um tema que deverá ser objeto de atenção e reflexão na sociedade brasileira. O objetivo da Semana Nacional da Família é mobilizar os movimentos sociais, instituições de ensino, empresários, profissionais liberais, agentes políticos e, de modo particular, os cristãos, no sentido de promover os valores da família como o amor, a amizade, a partilha, a solidariedade, a justiça e a dignidade humana. Neste momento, acompanharemos a apresentação do coral Projeto Músicos Católicos da Baixada Santista, sobre a regência de Célio Pérez Esteves. Alguém feliz te espera pra te amar. Não deixe que a fraqueza tire a tua visão, que um desejo engane o teu coração. Só Deus não é ilusão. Para o teu lado sempre está tua família.
Gostaria de registrar a presença dos vereadores Toninho Vieira, Wilson Pio, Marcinho, Rodrigo Alemão, Sérgio Calçados, Pádua, e também do presidente do Conselho da Juventude, Guilherme Amaral. Neste instante, concedo a palavra ao vereador Marcinho para, em nome deste poder, proceder à saudação ao orador oficial desta solenidade, Dom Tarcísio Escaramuza, bispo da Diocese de Santos. Senhores, senhoras, nessa noite, a Câmara Municipal de Cubatão abriu suas portas com um objetivo muito nobre: exaltar a importância da família em nossa sociedade. A Sagrada Família, Jesus, Maria e José, encarna o projeto de Deus para a humanidade. Nessa noite, toda a família é chamada a imitar a grande virtude da Sagrada Família, que é viver por Deus e para Deus. Essa sessão solene acompanha o calendário da Igreja Católica, que neste ano, em sua Semana Nacional da Família, tem o tema O Evangelho da Família, Alegria para o Mundo. Trata-se de um momento valioso para testemunhar publicamente os valores da família e se conscientizar que vale a pena lutar em favor da vida e da família. A Semana da Família é uma preciosa oportunidade das comunidades manifestarem não só sua fé, mas também a disposição de colaborar com todas as famílias da cidade que passam por momentos difíceis. Como não poderia ser de outra forma, nessa sessão solene, o orador oficial escolhido é aquele em sua caminhada de fé, semeia o amor de Cristo por todas as famílias. Essa importante personalidade de que falamos é o bispo diocesano de Santos, Dom Tarcísio Escaramuça, que como pastor conduz as famílias de nossa região ao caminho da justiça e da paz. Dom Tarcísio Escaramuça nasceu em 19 de setembro de 1950 na cidade Prosperidade, atualmente Vargem Alta, no Espírito Santo. Filho de Quirino Escaramuça e Crédia Dacier Escaramuça, fez a profissão religiosa em 31 de janeiro de 1969 na Congregação dos Salesianos de Dom Bosco, em Jaboatão, no estado de Pernambuco, e a profissão perpétua em 24 de janeiro de 1977 em Jaciguá, no Espírito Santo. Nomeado pelo Papa Francisco em 16 de julho de 2014 como um bispo coadjutor da Diocese de Santos, em 6 de maio de 2015, o Papa Francisco nomeou Dom Tarcísio Escaramuça bispo diocesano de Santos. Nosso homenageado é o sexto bispo diocesano da Diocese de Santos. Cursou ensino fundamental em Prosperidade e também em Boa Esperança, no Espírito Santo. Já em ensino médio, estudou em Minas Gerais e em Pernambuco. Nosso orador oficial cursou Filosofia e Pedagogia na Faculdade Dom Bosco, de Filosofia, Ciências e Letras, de São João del Rei, em Minas Gerais. Dom Tarcísio estudou Teologia no Instituto Central de Filosofia e Teologia em Belo Horizonte, Minas Gerais. Tem especialização em Orientação Educacional pela Universidade Católica de Minas Gerais. Exerceu o cargo de diretor do Instituto Salesiano Anchieta, em Jaciguá, Espírito Santo, e da paróquia Cristo Luz dos Povos, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Foi pároco da paróquia São João Batista, em Jaciguá, Espírito Santo. Coordenou a equipe de responsáveis das comunidades eclesiais da base da Diocese de Cachoeira e Itapemirim, Espírito Santo. Dom Tarcísio atuou como diretor do Instituto Regional da Pastoral Catequética e da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, Regional Leste 2. Também coordenou a equipe nacional da Pastoral Juvenil e exerceu o cargo de inspetor provincial. Nosso orador oficial foi presidente da Conferência das Inspetorias Salesianas do Brasil e ocupou uma cadeira no Conselho Superior da UBEC, União Brasiliense de Educação e Cultura, mantedora da Universidade Católica de Brasília. Conselheiro-geral para a comunicação social na Congregação dos Salesianos de Dom Bosco,
O bispo diocesano dedicou muito de sua vida à educação, sendo professor em diversas unidades de ensino. O homenageado dessa sessão solene é autor dos livros O Sistema de Dom Bosco, Um Estilo de Educação e O Sistema Preventivo de Dom Bosco, Roteiros de Iniciação. Ele coordenou também os Cadernos de Pastoral da Juventude, Belo Horizonte, e foi responsável pela publicação Pedagogia do Amor. Nosso orador tem diversos artigos publicados em revistas e em cadernos pastorais. Por toda essa extensa e brilhante trajetória, é recebido com entusiasmo a gratidão na noite de hoje, como orador oficial da sessão solene da família da Câmara Municipal de Cubatão, Dom Tarcísio Escaramuça. Senhoras e senhores, tenho a honra de conceder a palavra ao orador oficial desta solenidade, Dom Tarcísio Escaramuça, bispo da Diocese de Santos. Santíssimo senhor presidente dessa sessão solene, Fábio Rochinho, a sua pessoa também, quero cumprimentar os demais vereadores desta casa, onde nós nos encontramos hoje, como sociedade, para trabalhar pela promoção da família. Quero cumprimentar também os demais integrantes aqui da mesa, representantes do Poder Executivo e da Igreja, juntamente com tantas outras pessoas também que estão aqui presentes, porque a nossa Igreja realmente valoriza a família. Quero saudar todas as pessoas também de outras igrejas que estão aqui presentes, outros organismos da sociedade civil que também lutam e trabalham pela família. Há 25 anos atrás, houve uma campanha da fraternidade na igreja que tinha justamente o tema, como tema, uma pergunta: a família, como vai? Então, esse ano, nós queremos retomar essa pergunta, porque, passados 25 anos, muita coisa já mudou em nossa sociedade, né? Então, é hora de a gente se perguntar novamente: a família, como vai? Será que a família continua como uma instituição sólida e reconhecida em nossa sociedade? Ela continua cumprindo a sua missão como célula base da cidadania? Ou estaria como um barco à deriva, o vento vai levando, as correntezas vão carregando, quem sabe para onde, entregue a própria sorte? Se eu perguntasse aqui para vocês, fizesse essa pergunta, a família como vai, eu acredito que eu teria uma resposta positiva. E é uma resposta verdadeira, porque, assim como nós, existe uma imensidão de pessoas que acreditam na família, que valorizam a família, pessoas de várias culturas no mundo todo, cada cultura tem também a sua forma de valorizar a família, mas pessoas que acreditam realmente, e lutam, e trabalham, e sentem como a família é importante. Portanto, a resposta seria positiva, A família vai muito bem, e vai bem também porque estamos batalhando e trabalhando. Vai bem não significa que não tem problema, que não tem dificuldade, Vai bem porque, apesar da dificuldade dos problemas, continua firme, lutando, enfrentando a sua missão, Sobre esse aspecto, resposta positiva. Mas não podemos deixar, de considerar os grandes desafios que a família vem enfrentando nos dias atuais. Por exemplo, se a gente for considerar as grandes transformações estruturais da sociedade, nós sabemos que o avanço da biotecnologia tem trazido vários desafios para a família, a própria constituição da família. Basta ver, por exemplo,
a questão da clonagem, né, que é um aspecto da biotecnologia. Mostra uma realidade, né, dos tempos atuais, a própria tecnologia interferindo, influenciando, né, na configuração familiar. Mas também a revolução sexual, quantas transformações, que desafio. Os programas mundiais de esterilização e de antinatalidade, programas contra a natalidade, para a diminuição da população mundial, o lobby do aborto, o divórcio, a ideologia de gênero, são alguns dos grandes desafios estruturais, né, que nós enfrentamos. Do ponto de vista das novas configurações familiares, vai acontecendo a diminuição do número de casamentos, a convivência com sem aspecto legal, as chamadas uniões estáveis, sem o casamento, as uniões homoafetivas, são desafios dessa nova realidade, essas novas configurações. A família está enfraquecida do ponto de vista cultural, do ponto de vista do comportamento das pessoas e até do ponto de vista ético, devido ao individualismo, às tensões internas, ao estresse do nosso tempo, à depressão, ao enfraquecimento da prática religiosa, à solidão, até à prática do suicídio. Inclusive, esta Câmara tem, né, desenvolvido um trabalho, né, de promoção da vida, de defesa da vida, né, colocando essa questão, né, muito séria para a sociedade, para as famílias de modo particular. A comercialização do corpo, a toxicodependência, a dependência televisiva ou das redes sociais, a violência doméstica, às vezes verbal, às vezes física e sexual, o feminicídio, olha esses grandes desafios, né, do ponto de vista do comportamento, da ética, né, do ponto de vista cultural para a família. E eu indicaria ainda, sobre um outro aspecto, os grandes desafios do ponto de vista social, né, que também interferem tanto na vida da família. Famílias que enfrentam a pobreza, a insegurança econômica, o desemprego, a precariedade no trabalho, o endividamento, a falta de habitação digna, a carência de políticas adequadas para atender a todas as necessidades da família, né, habitação, saúde, educação, cultura, transporte, segurança, etc. Os dados relativos aqui à Baixada Santista chamam muito a nossa atenção sobre duas realidades especificamente que são bem, bem fortes. Inclusive, os jornais, semana passada, essa semana, estão falando sobre isso, apresentando estatísticas sobre essa realidade. Uma primeira é sobre a questão da desigualdade. Existe uma desigualdade muito grande na nossa Baixada Santista, né, entre as pessoas, portanto, também entre as famílias, entre algumas famílias que são muito ricas, né, e uma grande maioria muito pobre, algumas bem, né, na linha da pobreza ou abaixo. Né. Um dado, por exemplo, relativo à cidade de Santos, eu tenho só relativo à cidade de Santos. Em 2010, a cidade de Santos era a segunda cidade do Brasil com o melhor índice de desenvolvimento humano. Em 1991, era a segunda. Em 2010, era a sexta, entre 6.565 municípios. Em 2010, era a sexta com o melhor índice de desenvolvimento humano. No entanto, a cidade de Santos, em 2010, no coeficiente de desigualdade social, estava na posição 4.400. Quase entre as 1.000 com a maior desigualdade social no Brasil, entre os 5.500 e poucos municípios do Brasil. Para ver que houve uma degradação, né, e, ao mesmo tempo, há uma distância muito grande. Claro que a realidade dos municípios aqui da Baixada também é diferente, mas eu acredito que
não é muito diferente essa distância com relação à questão da desigualdade. E outra questão, outro índice muito forte é da precariedade e da deficiência das residências, né? A defasagem na Baixada Santista, eu tinha esse dado aqui que eu tinha visto semana passada, que é de 2017, 106 mil. Hoje eu vi no jornal que é uma defasagem de mais de 150 mil habitações na Baixada Santista. Aqui para a cidade de Cubatão, o número que eu tenho aqui é de 15 mil. Então, isso é algo que interfere muito na vida das famílias, não ter um local, uma habitação digna, né? Viver em condições precárias, isso interfere muito. Isso é um grande desafio para as políticas públicas, para o nosso compromisso, né, como sociedade, para garantir a todas as famílias, né, aquilo que é importante, básico, para realizar a sua missão. Esses dados têm muito, então, a dizer sobre a família. Então, por isso, eu volto a fazer a pergunta, estaria a família como esse barco à deriva? Mas, mais uma vez, a resposta precisa ser positiva, né? Vou até usar aqui um poema que eu acho inspirador para a gente considerar também a realidade da família. Esse poema diz o seguinte: imagine que você está à beira-mar e vê um navio partindo. Você fica olhando enquanto ele vai se afastando cada vez mais longe, até que finalmente parece um ponto no horizonte, lá onde o mar e o céu se encontram. E você diz: pronto, ele se foi. Foi onde? Foi a um lugar que a sua vista não alcança, só isso. Ele continua grande, tão bonito, tão importante como era quando estava perto de você. A dimensão diminuída está em você, e não nele. E naquele exato momento em que você está dizendo ele se foi, há outros olhos vendo-o aproximar-se e outras vozes exclamando com júbilo: ele está chegando. Que imagem positiva, né? Por um lado, nós podemos dizer assim, a família, como a gente a conheceu, dizendo assim, há um tempo atrás, né, não existe mais, e a gente fica choroso daquela realidade que não existe mais, né? Mas esse poema nos faz olhar de uma forma positiva. Em meio a essas transformações, ver chegar uma realidade nova, de uma família nova também, com novos valores, com mais diálogo, né, com mais amor e mais união e mais respeito para com todos, mais igualdade, mais sentido de serviço. Então, é uma nova família que está chegando e vai se manifestar sempre melhor também com o nosso trabalho. Então, esse poema nos inspira a olhar por essa visão positiva, mas, ao mesmo tempo, nos empenha, né, para construir essa realidade nova para a vida da família nos dias de hoje, superando esses grandes desafios. Conta uma história que um carpinteiro estava para se aposentar. Contou então ao seu chefe os planos de largar o serviço de carpintaria e de construção de casas para viver uma vida mais calma com a sua família. O dono da empresa sentiu, né, em perder um de seus melhores empregados, mas pediu então a ele que construísse mais uma casa, como um favor. E ele aceitou então construir mais uma casa. Mas com o tempo era fácil perceber que seus pensamentos e o seu coração não estavam no trabalho. Ele não se empenhou no serviço, utilizou mão de obra não bem qualificada, matéria-prima de baixa qualidade. Foi uma maneira lamentável de concluir a sua carreira. Quando o carpinteiro terminou seu trabalho, o construtor veio inspecionar a casa e entregou a chave ao carpinteiro. Esta é a sua casa, ele disse, meu presente para você. Que choque, né, que ele sentiu certamente, e até vergonha,
Se ele soubesse que ele estava construindo a sua casa, não teria sido, talvez, tão relaxado, teria caprichado muito bem. Né? É uma história que, da qual a gente pode tirar também conclusões importantes. Vamos trabalhar da melhor forma possível para construir a família, que é a nossa família, a casa, que é a nossa casa, a sociedade, né, que se constrói com famílias fortalecidas, que ela é a célula base de toda a sociedade. Construir uma sociedade nova, diferente, com mais justiça e paz, né, com diálogo e respeito, mais humanizada, passa certamente pela valorização e pela promoção da família. Portanto, vamos desenvolver assim esse trabalho. Com esperança, Jesus no Evangelho nos fala da parábola, nos conta a parábola da semente, que é muito sugestiva, é muito esperançosa para todos nós. O semeador que saiu para semear. Ao semear, algumas sementes caíram à beira do caminho e os pássaros vieram e as comeram. Outras caíram em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. Brotaram logo porque a terra não era profunda, mas quando saiu o sol, queimaram-se e secaram por não terem raiz. Outras sementes, enfim, caíram em terra boa e deram fruto 100, 60 ou 30 por 1. E Jesus conclui a parábola dizendo assim: quem tem ouvidos, ouça, porque ela já é compreensível por si mesmo, né? O valor da semente, a força da semente, né? Que sempre é uma disposição para produzir algo novo, a vida. Ao mesmo tempo, o valor da terra que acolhe essa semente e que oferece realmente as condições para que ela possa vitalizar-se, né? Dar origem a uma nova planta e, portanto, para que a vida cresça. Assim também é a família. E assim também são as sementes que nós lançamos nesses encontros, nessa sessão, sempre sementes novas para promover a família, para valorizar a família. Nós acolhemos essas sementes, queremos fazer frutificar. A gente realmente tem essa expectativa que os vereadores desta casa, também o Poder Executivo, seja muito sensível, né, a esse clamor da sociedade, para realmente criar políticas públicas que venham responder, né, a todas as necessidades para a promoção da família. Mas o empenho também de todos nós na construção da nossa casa, da nossa família, acreditar nos filhos, nos jovens, nunca desistir de colocar no coração deles, né, a semente do bem, né, que vai fortalecer a sua vida. Concluindo, cito o Papa Francisco, que pergunta: que mundo queremos deixar para o futuro? Ele responde: deixemos um mundo com famílias. Cuidemos das famílias, porque são verdadeiras escolas do amanhã, são escolas de liberdade, são centros de humanidade e laboratórios de humanização. O livro, primeiro livro das Crônicas, tem essa frase com a qual concluo esta fala, esta reflexão. Seja forte e corajoso, mãos ao trabalho, não tenha medo nem desanime, pois Deus, o Senhor, o nosso Deus, está conosco. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos, abençoe a todas as famílias, e muito obrigado a esta casa por promover mais uma vez essa sessão, né, de valorização e promoção da família. Convido os vereadores desta casa, juntamente com esta presidência, em nome do Poder Legislativo, prestarmos justa homenagem ao reverendíssimo Dom Tarcísio Escaramuza, bispo da Diocese de Santos.
Acompanharemos agora a apresentação do Coral Projeto Músicos Católicos da Baixada Santista sob a regência de Célio Pérez Esteves. Oh.
Concedo a palavra ao excelentíssimo senhor Donizete Tavares. Bom, boa noite a todos, a paz de Jesus, né? Queria inicialmente cumprimentar e agradecer o presidente dessa casa, Fábio Roxinho, que ontem até pediu o Sarto Arato que me ligasse para que participasse da sessão. É um orgulho muito grande e uma satisfação enorme, viu, Roxinho? Você não sabe o prazer que a gente tem de estar aqui novamente, onde fiquei por 16 anos, né? Cumprimentar, de lá para cá, o padre João Sugar, né? Nosso pároco da paróquia Nossa Senhora da Lapa, padre Enroque, da nossa igreja, a paróquia São Francisco de Assis, padre Wilson, que estou ficando velho, vi tão pequenininho, né, padre Wilson? Hoje já é um padre, está aí na paróquia São Judas Tadeu, a doutora Renata, nossa chefe de gabinete, o meu amigo Pedrinho, que hoje está numa cadeira que eu fiquei 4 anos, vice-prefeito da cidade de Cubatão. Desejo muita sorte, porque não é fácil, Pedrinho, eu sei que é difícil, mas que Deus te ajude aí, que dê tudo certo, né? O padre João José Paulo e o nosso querido bispo diocesano, né, que realmente tem uma missão muito grande em coordenar, ser bispo da diocese de Santos, uma diocese muito grande, bispo. E a gente também tem que rezar, orar muito para o senhor, para que Deus te dê sabedoria e continue. A gente vê que todas as paróquias o bispo está, seja aqui recentemente, aqui na nossa Senhora da Lapa, o senhor estava aqui, e não é fácil. Que Deus te dê muita força e sabedoria para nos comandar, né? Que eu também faço parte da diocese como um católico. Os nossos queridos vereadores, Tony Vieira, um grande amigo, Wilson Pio, Marcinho também, que é da nossa comunidade, meu amigo também, Rodrigo Alemão, que nos 2 anos que foi presidente me deu essa honra, eu nunca se esquece, viu, Rodrigo? Que me chamou também, jamais será esquecido, meu amigo Sérgio Calçados, e o Pado, que está aqui substituindo o Rafael Tucra, e ontem eu tive a oportunidade de assistir a sessão, estou em São Bernardo, mas foi feriado, o grande trabalho que nesse pouco tempo que está aí fazendo com os demais do Poder Legislativo. E minhas senhoras, meus senhores, todos presentes, quem sou eu para falar de família? Eu só vou ser bem breve, que o Sarto Arato puxou minha orelha, ele falou, fique tranquilo que é rápido. Eu, quando apresentei esse projeto, na época, eu sempre falo todos os anos e vou repetir sempre, que quem me trouxe esse projeto pronto, né, Rodrigo, seu pai era vereador comigo, foi o padre Antônio Sérgio, trouxe esse projeto, e, para mim, eu não esperava de ficar nos anais dessa casa praticamente eternizado. Para mim, foi o maior projeto que a gente fez, porque o vereador, muita gente cobra, ele não faz muitos projetos, ele faz indicação, requerimento, projeto geralmente vem do prefeito, do executivo, do legislativo, e muita gente até confunde sobre isso, mas esse foi um legado que ficou, e eu tenho a honra de ter sido o apresentador, o projeto que indicou o projeto, mas foi a Câmara na época, em 90, né, Sarto Arato, que aprovou, 99, que aprovou esse projeto, então, projeto do Poder Legislativo, hoje é um projeto de vocês. De todos nós, né? E quando se fala em família, bispo, às vezes a gente tem o sentido de família, pai, mãe e filhos. Eu tenho aqui um exemplo muito grande, que eu considero minha família, que está aqui, hoje trabalha com o bispo, na diocese, a Bebeca e o Vidal. A Bebeca, para quem não sabe, a mãe dela, quando eu fui cabo na aeronáutica, nos anos 74, eu tinha como uma mãe. E hoje nós temos um contato de família. Então, família é isso, é o que a gente tem no coração. E nós todos somos uma família, o que a gente vai levar dessa vida, né? Nada. Então, nós temos que tratar a todos como os irmãos, como família. E eu já cumprimentando a todos, eu queria também aqui registrar, quando eu vi falar ali Célio Pérez e os músicos católicos, eu sei que muitos não sabem, ainda falei ali para o bispo, o Célio é um grande celeiro nosso cultural. Para quem não sabe, aquela música do padre Marcelo, Mãe, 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 Maria, Nossa Mãe, é de autoria do querido Célio Pérez. É um celeiro do nosso... Então, cumprimentando a todos, para encerrar e sendo breve, que Deus abençoe a todas as famílias presentes, a família cubatense, a família do Brasil, momentos difíceis que estamos passando. Eu, quando subo a serra, tenho ouvido muita rádio, sem querer fazer propaganda, Band. Os problemas são muito grandes. Mas vamos pedir a Deus que ajude a nossa cidade, ajude o prefeito Ademário, que essa Câmara também tem que ter muita sabedoria, eu tenho, às vezes, assistido, tenho ajudado,
As críticas existem, mas todo mundo quer o melhor para a nossa cidade. E que Deus abençoe a toda a família cubatense do Brasil e do mundo. Muito obrigado, Roxinho, mais uma vez, por esse convite. Concedo a palavra à excelentíssima senhora Renata Almeida dos Santos, chefe de gabinete do prefeito municipal. Bom, boa noite. Nesse momento eu quero saudar nosso querido bispo e, na figura dele, saudar todas as autoridades eclesiais aqui presentes. Quero saudar também na pessoa do nosso presidente, Roxinho, todos os nossos vereadores, nobres edis, que estamos aqui na luta, né, para desenvolver aí um ótimo trabalho para o nosso município. Quero também, na figura do nosso vice-presidente, saudar a todos os nossos colegas do Executivo aqui presentes também. E, assim, quero justificar o prefeito lamentou muito não poder estar aqui presente hoje, precisou aí cumprir uma agenda externa fora do município, mas ele pediu para que eu transmitisse a todos uma mensagem. Então, a família é a primeira comunidade com a qual nos relacionamos e levamos até o fim de nossas vidas. É na harmonia familiar que aprendemos o significado, na prática, do que é o respeito, a partilha, o compromisso, a disciplina e a entender e lidar com nossas primeiras frustrações. A Semana da Família tem um significado muito mais profundo do que apenas refletir acerca da família em sua superficialidade, mas nos faz ponderar sobre a sua razão de ser, sobre a importância da reciprocidade e sobre a doação que existe esculpido no coração do ser humano. O papel da família está intrínseco à evolução da sociedade sob o ponto de vista do convívio coletivo, já que é também nela que formamos indivíduos fraternos, tolerantes, respeitosos, pacientes e, sobretudo, autoconfiantes. Jamais podemos permitir que a influência da família perca seu valor quanto à construção e à manutenção de um corpo social, pois devemos sempre buscar um grupo oportunidade mais equânime, socialmente mais justo e tão importante quanto ao ideal mais respeitoso, progressista e democrático. A família é o lugar privilegiado onde Deus manifesta seu amor, sua benevolência e os dons para a salvação do mundo. Então, como diz o prefeito, fé em Deus, fé na vida e boa noite a todos. Concedo a palavra ao excelentíssimo senhor Pedro de Sá, nosso digníssimo vice-prefeito. Boa noite a todos. Uma saudação especial, Dom Tarcísio, Roxinho, em nome de quem saúdo todos os presentes, não vou ficar nomeando, porque já foram várias vezes nomeados. E uma saudação especial, principalmente, a cada um dos representantes de família que está aqui. Eu estava ali pensando que, quando a gente fala de família, quando a gente celebra a família, a gente, na verdade, está celebrando o amor. O amor que a gente só consegue viver plenamente quando a gente traz Deus no coração. Viver em família nem sempre é fácil. Por sinal, em muitos momentos é difícil, relação com o irmão, relação com os pais, relação com os filhos, com esposas, com tios, com parentes, ou com as famílias, as pessoas que a gente vai agregando como família na vida da gente, a família que a gente escolhe durante a nossa caminhada. Mas não é fácil, mas quem de fato ama, quem de fato, quando acorda de manhã, faz a sua oração, põe Deus no coração
e sai para a caminhada de um novo dia, a chance de levar alegria, de levar felicidade, de levar compreensão para o mundo é a maior oportunidade que a gente tem de estar contribuindo para um mundo melhor. Viver a família é começar o amor, porque a primeira manifestação de amor que a gente tem é quando a gente nasce, que os pais são plena alegria, seja qual for o lugar que nasceu, seja na comunidade, seja num palácio, seja onde for, é o primeiro lugar onde a gente recebe. E esse é um amor que, de fato, é a inspiração plena de Deus. E então, quando eu estava aqui ouvindo a construção da casa, que não foi feita com o devido amor e depois a casa era da própria pessoa, na verdade, a gente tem que acreditar na gente. A casa de Deus é o coração de cada um de nós. A gente tem Deus no coração e só assim a gente vai poder amar e vai poder viver intensamente a alegria de conviver com outras pessoas. A gente precisa contribuir numa sociedade tão sofrida com essa entrega plena, entrega total, com essa vivência verdadeira do amor do Pai. Então, quando a gente celebra a família, a gente está celebrando o amor do nosso Pai, que veio, mandou o Filho para nos salvar e que se manifesta a cada dia daquele que de fato acredita. E eu desejo a cada um de nós, e não vou dizer de vocês, porque eu de fato desejo que todos nós tenhamos Deus no coração, que a cada dia a gente acredite na gente mesmo, a gente acredite em Deus e a gente acredite no amor. Porque o mundo melhor vai ser construído assim. E a família vai ter pleno sucesso quando todos os membros, todas as pessoas conseguirem transformar as adversidades num gesto de carinho, num gesto de amor e num abraço ao irmão que está sempre ao nosso lado, sempre precisando dessa manifestação. Eu fico muito feliz, então, na celebração da Semana da Família, mais uma vez lembrar para cada um de nós que celebrar o amor é o nosso dever com o Pai, porque foi isso que ele deixou como a melhor mensagem de todas. O amor é a única forma de nos salvar e a única forma de melhorar o mundo que a gente vive. Muito obrigado a todos, boa noite. Neste momento, acompanharemos mais uma apresentação do coral Projeto Músicos Católicos da Baixada Santista, sob a regência de Célio Pérez Esteves. Abençoa, Senhor, a minha família, que minha casa seja o teu santuário. Abençoa, Senhor, a minha família, que minha casa seja o teu santuário. Eu tenha compreensão e amor no coração, que tua luz me oriente na tarefa de educar. E te peço, meu Senhor, tuas bênçãos em meu lar, peço a sabedoria, a família em harmonia. Abençoa, Senhor, a minha família, que minha casa seja o teu santuário. Abençoa, Senhor,
casa seja o teu santuário. Abençoa, Senhor, a minha família, que minha casa seja o teu santuário. Abençoa, Senhor, a minha família, que minha casa seja o teu santuário. Esta presidência, em nome dos vereadores que integram este poder, antes de encerrar a presente sessão solene, agradece ao orador oficial Dom Tarcísio Escaramuza, bispo da Diocese de Santos, agradece a presença do excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal Pedro de Sá, da excelentíssima senhora chefe de gabinete do prefeito, doutora Renata, dos senhores vereadores Toninho Vieira, Wilson Pio, Marcinho, Rodrigo Alemão, Sérgio Calçados, Pádua, das demais autoridades presentes e da comunidade em geral, pelo prestígio a esta sessão solene. Agradece também a participação do coral Projeto Músicos Católicos da Baixada Santista e do regente Célio Pérez Teves pelo brilhantismo dado ao evento. Declaro encerrada a presente sessão. Thank you.
Bom, terminou agora há pouco aqui diretamente do plenário da Câmara Municipal de Cubatão, a sessão solene da Semana da Família. Uma sessão muito emocionante, casa cheia. Dom Tarcísio, gostaria que o senhor deixasse uma mensagem para toda a população, principalmente para as famílias hoje, uma sessão tão emocionante. Uma boa noite. Boa noite a todos. Realmente essa sessão, todos os anos, tem sido um momento muito importante para colocar a família no centro das nossas atenções, porque acreditamos no valor, né, da família para a sociedade e para a vida de cada pessoa. Esse ano nós conversamos sobre uma pergunta: a família, como vai? É um questionamento para todos nós. Como vai a nossa família? Como vai a família e nossa sociedade? Estivemos aqui juntos com todos os vereadores, também representantes do Executivo, e pessoas, várias famílias, instituições, organismos da sociedade, todo mundo buscando uma resposta melhor para as famílias. E assim nós pedimos a Deus que abençoe a todas as famílias e que todos nós, né, pessoalmente e também como poder público, estejamos sempre mais comprometidos para dar todas as condições para a família realmente poder realizar a sua missão. E assim esperarmos um país melhor, com mais diálogo, mais respeito, porque as pessoas na família vão crescendo em humanização. Como diz o Papa Francisco, a família é uma escola de humanidade, é uma escola de fraternidade. Então é isso que nós esperamos, esse é o nosso compromisso. Deus abençoe a todos. Muito obrigado, uma boa noite. Boa noite, boa noite a todos. Bom, e vamos ficando por aqui diretamente do plenário da Câmara Municipal de Cubatão. A você um forte abraço e continue na programação da TV Câmara Cubatão. E até mais.